Em Campinas, o Guarani liquidou o São Carlense depois da confusão na área. Gilmar coloca o Bugre na frente, 1 a 0. 8 minutos depois, cruzamento, André Beraldo amplia de cabeça, Guarani 2 a 0. E teve mais, no segundo tempo, Silvinho mete a cabeça, o goleiro aceita, final Guarani 3, São Carlense 0.